Pegou? Olha aí o que o cara pescou, cara! Olha aí o que o cara pescou, um peixe saco de lixo! Olha aí o tamanho do peixe, cara! O maior que tu já pegou, o maior peixe que tu já pegou, cara? Esse é carnudo até, hein? É bom esse peixe! Grandes peixes, hein? Olha aí a sujeira no mar, ó!